Oi, sou o Renan, seja muito bem-vindo a mais um vídeo aqui no canal. Eu vou estar reagindo aqui mais uma vez, Forestella com o Arios. Muito feliz e curioso para saber aí sobre mais uma performance de Forestella aqui no canal. Sabe o talento nato que os meninos têm, né? A harmonia, né? A presença de palco. Então a gente quer ver muito mais aquela performance. Então, aqui no canal, já deixa seu like, se inscreva e vamos lá! Essa música acho que foi tema do filme Divergente, né? As a child in the grain that was from far away, but you always knew that you'd be the one to work while they are playing. You remain awake and lies asleep of all the things that you achieved, but it was just a dream. Ok, gente, então foi Forestella mais uma vez aqui no canal com Warriors. Muito impressionado com a capacidade vocal que eles têm, assim, algo surreal, sem falar na harmonia. Mas quero saber de vocês, o que vocês acharam, deixem aí nos comentários, sugestões de próximos vídeos que vocês querem ver aqui também. Muito obrigado por assistirem, super beijão e até o próximo vídeo.